Aqui quem fala é Yoshi 10, vamos para mais um episódio do Desafio Valente Fazedor Tio Vagão de Jornada pelo RN, galera. Deixa eu limpar aqui a lente. E o episódio de hoje, galera, vamos conhecer Rodolfo Fernandes, nossa primeira vez lá, que também eu nunca fui. Vamos ver o que, que o município tem a nos mostrar, ok? Lembrando, galera, essa é a 13ª etapa. Eu vou ficar 10 km, significa que eu não vou gravar até lá. Vou gravar já quando estiver chegando lá, beleza? Esta é a nossa 10ª etapa, ok? Ou 13ª etapa, que eu intitulei de Alto Oeste Ocidental, beleza? Então bora aqui, e aí, quando chegar lá eu volto a falar com vocês, beleza? É, galera, chegando agora em Rodolfo Fernandes, bem ali atrás tinha um açudezinho, um açude massa. Bem-vindo a Rodolfo Fernandes. Rodolfo não, né? Rodolfo. Olha outro açude, galera. Outro aqui, ó. Olha os patinhos ali nadando. Massa, é um dois anjinhos. Vou parar aqui e bater aquela foto top, beleza? Vou pausar aqui. Quando terminar de bater, eu falo com vocês. Volto a falar com vocês, beleza? Valeu, galera. Pronto, família, foto já batida, com êxito. E tá pescando, tá gravando. Bora que assim a gente otimiza o vídeo, né? Da melhor maneira possível. Deixa eu ver se eu consigo filmar algum pato. Ó, galera, aquele pontinho preto lá no meio do verde. É um patinho nadando. Legal, né? Bora. Vamos adentrar com o Rodolfo Fernandes. Limpar aqui a lente. Estamos a 700 metros. Pô, bem aqui já tem um letreiro. Que massa, hein? É, porque um gato. Ali tinha um anjo e aqui tem um gato. Não entendi. Vamos bater outra foto aqui. Essa eu não entendi, não. Mais uma vez. Deixa eu bater aqui a foto, galera. Aí eu volto já pra ir sim a gente ir pra prefeitura, né? Beleza? Pronto, galera, foto batida. Agora bora lá. Rumo à prefeitura. E bora, né? Tá piscando, tá gravando. Ó, galera, rodoviária. Poxa, meu celular travou. Rodoviária, galera, de Rodolfo Fernandes. Ando entrando aqui, meu celular deu uma travada. Trave não, celular. Precisamos de você, boy. O açude. Diga, eu não tô querendo fazer pesquisa por voz não, cara. Né? Fechar o app. Pera aí, galera, vou pausar aqui. Volto já, viu? Pronto, galera. Ia passando, tá direto. Bora voltar. Do lado é uma leve bugada daquele modelo.
E vamos adentrando aqui, vamos à prefeitura de Rodolfo Fernandes. Por aqui, galera. Aqui? Acho que é lá na frente. Podia ter ido por lá também, pelo que eu tô vendo aqui. Mas eu tô aqui, bora por aqui por dentro da cidade. Vamos por aqui, conhecendo aqui Rodolfo Fernandes por dentro. Urgência, Hospital Municipal Mamãe Socorro, né? Manoel Socorro. Não deu pra ler direito não. Óticas Ipanema. Tem algo ali. Quando a gente voltar, lembrando galera, a entrada e saída da cidade é pelo mesmo lugar, beleza? Eu acho que a prefeitura é essa daqui. A prefeitura é aí, meu patrão? É. Valeu, obrigado, só isso mesmo. Oi? Não, tô ligado, é só pra eu bater uma foto. É, galera, a prefeitura é aqui de Rodolfo Fernandes. Bater rapidinho aqui a foto. Como falei, né, essa foto aqui é a única que a gente... Vocês vão acompanhando aqui comigo, beleza? Deixa ela passar. Pronto. Aí. Show, mais um município aí. Aqui registramos nossa passagem, né? Bater assim. Eu vou deixar o celular aqui no ponto, porque eu vou ver se eu acho algum prédio, né? No meio do caminho da volta. Pra gente poder bater a foto, que tenha o nome, né? O nome da cidade. Pra ficar um negócio mais amarrado. Beleza? Vamos aqui pra gente sair da cidade. Qualquer coisa eu vou finalizar o vídeo lá no açude que eu falei, no anterior. Quero ver só o que é isso daqui. Interessante. Ah, a igreja, rapaz. E aí, indo embora sem ver a igreja? Hã? Igreja, cara. Igreja de Rodolfo Fernandes. Legal, ela tem uma cúpula lá em cima, um negócio circular. Isso é a igreja de Rodolfo Fernandes. É, até que é grande, viu? Vamos bater uma foto da facto aqui na frente. Bem ligeirinho, vou bater a foto aqui. Da facto, eu volto já a falar com vocês pra gente finalizar o vídeo. Beleza? Pronto, galera. Bora lá pra finalizar o município de Rodolfo Fernandes. Beleza? Agora sim, né? Foto da igreja registrada. Só para, só bater uma foto em selfie aqui. De algum outro prédio público que tem o nome escrito Rodolfo Fernandes. No mais, é isso aí. Lembrando, talvez o município tenha saído para outro lado, mas nós vamos sair pelo mesmo lugar que a gente entrou, ok? Até que tem bastante coisa, viu, aqui dentro. Vixe. Caramba, ali, eu não sei se era farinha, não sei, velho. Uma poeira danada. Show! Passou já do lado da açude. É,
galera. Pelo que eu vi, não vai ter nenhum outro prédio público. Pode até ter, né? Mas eu que não entrei na cidade direito. É só o básico mesmo, só pra gente mostrar mais o que se encontra ali no centro, né? Como vocês sabem, que é assim que eu foco, né? No Valente Fazedor de Chuva. Não é tipo, eu não dou uma estudada na história do município, não. É no acaso. Vamos lá entrar e vamos ver o que o município tem a mostrar quem entra de primeira, entendeu? Mas eu gostei, gostei do município, bem legal mesmo. Já vou pedindo, caso você não for inscrito, se inscreva, ajuda demais. Vou dar uma acelerada que eu quero mostrar o outro açude. Se inscreva, galera, ajuda demais. Acho que não tá gravando. Só se você vai acompanhando, né? Pra ver as outras cidades, né? Vou finalizar esse desafio. Não se inscreve, já assinar o... clicar no sininho de notificações para receber novos vídeos, né? Aqui é o outro açude, galera. Massa, né? Carnal Bairro, lá no meio da água. Comenta aí embaixo se você conhece o Rodolfo Fernando, já viu aqui. Comenta aí, quero saber. E é isso aí, galera. Se não se esquece de deixar o like, tá? Caso tenha gostado do vídeo. E é isso aí. Vou ficando por aqui. Valeu, falou, e fui, galera. Valeu, vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!